È burro che non va male. Vai. Senta, Giovanna, tá preparada? Demais. Ah, pois a partir de agora nós vamos começar o Repente nós dois. Tá bom. Tá valendo? Tá valendo. Vamos cantar meia hora de repente. Não, só 30 minutos. Oxe, mas 30 minutos e meia hora é a mesma coisa, menina. É nada. Como assim? Eu canto meus 30 minutos, você canta suas meia hora. Então tá valendo. Vamos começar valendo. Olha, a partir de agora vai ser um teste de rima, repente e improviso pra ver se você canta por todo canto. Tá bom. E você canta por todo canto? Não, só canto pela boca. Não, tô perguntando assim, por todo canto do Brasil. Ah, eu canto por todo canto do Brasil, sou viajada. Ah, então você é viajada? Sou. Então o primeiro repente é assim, a primeira pergunta é essa daqui, ó lá. Ó. E não tem jeito, não tem jeito, não tem jeito não. E o teu pai é um viado, tua mãe é um sapatão. Ei, menina, aí eu não gostei disso não. Como é que você vai dizer que meu pai é viado e minha mãe é sapatão? Ah, lá no Nordeste? É. Mas você falou também que a minha mãe é sapatão. É porque o pé dela é desse tamanho, 45, o pé da véia. Ah, então você gosta de cantar valendo tudo. Valendo tudo, é. Vou comigo fazer mais uma pergunta pra ver se você canta mesmo. Tá bom. É assim, ó. Ô cantora repentista, me diga pra onde vai. Eu vou lá na Paraíba ver o cômodo do seu pai. Ei, aí eu não gostei não. Que meu pai não tem a cara de cor, não. Ele não tem só a cara. E dele tem o quê? O corpo inteiro. Ah, então eu vi que você gosta de cantar valendo. É. Então o primeiro repente é assim, ó lá. Cantora, tu fica aí, demora aí que eu volto já. Demora, então saia da frente do caminho pra eu passar. São Paulo tem um vulcão e um trem chamado metrô. E ninguém suporta o calor que é por debaixo do som. É 23 estação, em toda dela ele para. Na hora que ele dispara, corre tanto. As coisas já aumentou. Primeiro tiraram o Lula, depois a Dilma rodou. E quando entrou o Michel Temer, foi que o Brasil se lascou. Cantor, você fica aí, que eu vou ali, eu volto já. Ou então saia da frente do caminho pra eu passar. O meu corpo é um transporte que Jesus Cristo me deu. Cada olho é um farol, cada pé é um pneu. O sangue é a gasolina, o motorista sou eu. Cantor, tu fica aí, que eu vou ali. Tá valendo, e pra festa ficar completa, o Guilherme chegou aí. Toca, Guilherme.